Fala aí galera, bem-vindo a mais um vídeo no canal. E no vídeo de hoje vamos fazer slime! Ó gente, vocês estão vendo essa sujeira aqui é porque nós fizemos outro vídeo que deu errado. Não, mas deu errado mesmo assim. Nós não postamos porque o gravador fez tudo errado. Não deu muito errado, sabe? Só tá com uma textura diferente. Eu inventei uma slime diferente, ué. Então vai. Ela é uma de Primeiro slime. passo, pra quem não sabe fazer slime, cola, Não coloca muito. tá bom? Tá. Toma, vou colocar cola pra você. Agora, e a espuma? Não coloca muito, gente. Deixa eu olhar pro seu. Agora, mistureba! Agora vocês misturam. Pode ficar ali atrás, gravador. Eu já coloquei água boricada no meu. Toma, coloca um pouco no seu. Ainda tô misturando. Coloca um pouco mais de espuma. Que? Espera aí, vó. Espera aí, vó, nós estamos gravando aqui. Esqueceu. Gente, Já. Olha, gente. Tá virando já. gente, nós não vamos usar a tinta porque a tinta estraga. Agora eu vou tacar água boricada. Gente, eu acho que tá virando. Olha, gente, tá quase. Agora eu vou tacar um pouquinho de glitter. Verdade. Glitter, glitter. Deixa eu tacar no meu. Gente, como eu gosto muito de glitter. Eu uso bastante glitter. Gente, eu acho que tá dando certo. Não se assusta. Eu uso bastante mesmo. Pra ficar bem glitterosa. E bem brilhante. E bem brilhante, olha isso. Olha, vai ficar bem glitterosa. Bem Mara. Não tá dando certo. De novo. De novo. Não tá dando certo. A minha eu acho que deu. Só mexer. Onde você tá, não tá pegando sol. Quê? Não tá? Ó. Hã? Fica uma coisa rapidinho, não para o vídeo não. Aí, fica aí. Olha, gente, essa é a minha slime. Ela tá com um toquinho azul porque no meu pote estava azul. Mostra o meu pote. Gente, quem quer fazer um slime, nunca use tinta guache ou água boricada com carboidrato. E Carboidrato. corante. Usa corante, gente, que é melhor. Ó, Corante de qualquer cor que você quiser. vamos ver. Para de subiar. Ó, gente, vocês estão ouvindo esse barulho aqui, ó, de uma musiquinha? Mostra ali. É porque o videogame tá ligado. Aí tá uma musiquinha. Agora pode parar isso daí. Deixa só no 1. Deixa pro 1. Pode ficar sentado. Ele tem que ficar em pé. Então, O produtor não tá sendo pago bastante. vou fazer mais alguma coisa? Não. Vamos fazer os testes. Primeiro teste. Para que eu não tô mais misturando. Escreve em comentário quem vai fazer o melhor slime, beleza? É, gente, comentem no comentário quem você acha que ganhou. Deixa eu ver. Não. Deixa eu Não ver. ficou ruim. Ficou muito ruim. É, só ficou bom. Por que nosso slime tá dando certo? Acho que é cola. Acho que só deu certo, ó. Vamos tentar esticar. Tá escorregando. Tá escorregando. Agora vamos ver se ela faz um pulinho. Agora vamos esticar a minha. Vamos esticar a minha. Não faz clique. Vamos esticar a minha. Deixa eu apertar agora. 3 cliques. Clique é isso daqui, gente, mas não faz na nossa, olha. É.
escreve aí no comentário quem você acha que fez o melhor slime, hein? Então, galerinha, esse foi o vídeo. Mostra aqui pra mim. As slimes não ficaram. Gente, esse foi o vídeo de hoje. Deixa o like se você gostou, se inscreve no canal, comenta para os seus amigos, convence uma pessoa por dia. Essa meta 100 inscritos, se 100 vão virar 1000 e 100 vão virar milhões, e as milhões vão virar não sei. Adiós, meus amigos.